A aula de hoje a gente vai falar sobre 14 expressões que a gente fala em francês, que vão fazer, que você vai aprender hoje, que vão fazer que você fale como um francês. Porque os franceses utilizam os nativos, né, as pessoas que falam francês, os francófonos, para quem não sabe, são as pessoas que falam a língua francesa, né? Então, essas pessoas, né, os suíços, os franceses, belgas, os luxemburgueses, os canadenses, a gente fala essas expressões aqui. Algumas dessas expressões, eu vou dar alguns exemplos a mais, mas eu acredito que com os exemplos que eu coloquei aqui você já vai entender. Vai anotando tudo aí, e daí, depois que acabar a aula, você pega essas frases e vai lá adicionando o Anki para te ajudar a memorizar. Lembra que eu falei do Anki em alguma das aulas passadas? Então, não esqueça, tá bom? Então, pessoal, vamos lá para a aula de hoje. Vamos começar aqui com a primeira frase, e daí a gente vai explicar um pouquinho melhor aqui a nossa expressão. Vamos lá, gente. Primeira frase. Aujourd'hui, on est le 22. Aujourd'hui, on est le mercredi 22. Aujourd'hui, c'est le 22 avril. 22 avril. Aujourd'hui. Hier, c'était le 21 avril. Demain, ça sera le 23. Então, aujourd'hui, essa palavra aujourd'hui significa hoje, tá? Então, aujourd'hui. Salut Mariana. Salut Mayumi. Salut Suzy. Vamos lá, gente. Vamos começar aqui, né? Continuar. Então, aujourd'hui. Aujourd'hui, je me suis réveillée. Alors, je dormais. Je me suis réveillée. Eu acordei très tôt. Très tôt. Muito cedo. Aujourd'hui, je me suis réveillée très tôt. Hoje, vamos lá, só mudar aqui. Hoje, eu acordei muito cedo. Très tôt. Très tôt. Tôt significa cedo. Aujourd'hui, je me suis réveillée très tôt. Je déteste me lever tôt. J'aime me lever tôt. Je déteste me lever tôt. Eu détesto levantar cedo. Eu détesto levantar cedo. Eu détesto levantar cedo. Então, a expressão aqui vai ser j'avais la flemme. J'avais la flemme. Que significa essa expressão? Essa expressão é tipo assim, quando você diz assim, putz, cara, nossa, meu, hoje eu tive que acordar muito cedo, meu, nossa, que preguiça que eu tava, que, nossa, não tava com vontade de levantar, que preguiça. Então, essa expressão j'avais la flemme significa eu estava com preguiça. E na verdade a expressão, né, vou até colocar aqui, ó, j'avais la flemme. A gente vai colocando de outra cor sempre para vocês irem vendo bem. Então lá, essa expressão então j'avais la flemme significa eu estava com preguiça. Oh, j'avais la flemme, tá? Eu estava com preguiça. Então ela vem da expressão avoir la flemme. Então ter preguiça. Então, como que eu digo, tipo, ai, agora, putz, meu, eu tô numa canseira aqui. Ai, se minha mãe pedir pra eu pegar um copo d'água pra ela agora, eu não vou, porque eu tô com uma preguiça. Como que a gente fala? Eu estou com uma preguiça. Então, vocês aprenderam ontem no verbo avoir. G, eu tenho. G. Deixa eu mudar aqui, peraí. J'ai la flemme. Então, significa eu tenho preguiça, ou eu estou com preguiça. Eu tenho ou eu estou com preguiça. Ah, eu estou com preguiça. Então, essa expressão j'avais la flemme significa eu estava com preguiça, eu tinha preguiça, ou então j'ai la flemme, eu tenho preguiça, eu estou com preguiça, tá? Então, j'ai, ó, vamos prestar atenção na pronúncia? Só deixa eu colocar aqui em outra cor para vocês verem bem a tradução. Né? Como sempre, a gente sempre coloca aqui de outra cor. Então, vamos lá. Ó, j'avais la. Essa palavra principalmente que eu quero que vocês prestem atenção.
La flemme, tá vendo? A gente não fala o E, a gente fala flemme, flemme. J'avais la flemme, eu tinha preguiça, eu estava com preguiça. Então, flemme significa preguiça, tá? Então, j'avais la flemme, j'ai la flemme. Certo? Deu para entender? Se você quiser perguntar para alguém, tipo assim, mas é uma, gente, lembrando, tá? Lembrando que ó, inclusive, essa expressão, ela é uma expressão bem assim informal, tá? Tipo para você perguntar para os seus amigos, né, para as pessoas que você conhece, ah, você tá com preguiça? Tipo, ah, eu tô com preguiça, tá? Dessa maneira que a gente fala. Como que eu pergunto para alguém? Como que eu pergunto para alguém se a pessoa está com preguiça? Sabendo que a expressão é avoir la flemme, e ontem vocês aprenderam como conjugar o verbo ter, que é o verbo avoir, então a gente diria: você está com preguiça? Tu as la flemme? Tu as la flemme? Tipo assim, ai, eu quero. Nossa, eu tô querendo ir lá no mercado. Vamos comigo? Você tá com preguiça? Tu as la flemme? Tu as la flemme? Você está com preguiça? Você está com preguiça? Então, tu as la flemme. Ok? Tu as la flemme. Lembrando que vocês aprenderam aqui o verbo avoir ontem, ok? Vamos lá, gente. Próxima expressão. Então, a expressão avoir la flemme significa ter preguiça. Ok. Bora lá, gente. Olá lá. Olá lá. Olá lá. Je suis fatiguée. Je suis fatiguée. Je suis fatiguée. Je suis fatiguée. J'ai tellement de choses à faire. J'ai tellement de choses à faire. Je suis fatiguée. Eu tenho tanta coisa para fazer. Eu tô tão cansada. Je suis fatiguée significa que eu estou cansada. J'ai tellement de choses à faire. Eu tenho tanta coisa para fazer. Je ne sais plus où donner. La tête. Je ne sais plus où donner la tête. É essa expressão aqui. Sempre quando tá em negrito, é a expressão que a gente vai aprender hoje, tá? Então, ó. Oh là là, je suis tellement fatiguée, je suis fatiguée. Oh là là, tipo, oh là là. Eu estou cansada, ou estou cansado. Eu tenho tanta coisa para fazer. Que, tipo assim, eu já não sei mais o que fazer, já não sei o que fazer, tá? Je ne sais plus où donner la tête. Eu não sei. Deixa eu mudar meu tecladinho pro português aqui. Eu não sei. Eu não sei mais o que fazer, eu não sei mais o que que eu tenho que fazer. Eu não sei mais o que eu tenho que fazer. Gente, eu vou pedir uma coisa aqui para vocês. Vocês vão participar dessa live aqui comigo. Não é só ficar aí ouvindo e anotando coisinha nenhuma. O que a gente vai fazer aqui nessa live? Eu vou pedir para vocês, conforme eu for explicando aqui as expressões, eu vou pedir para vocês colocarem nos comentários expressões em português que poderiam, vamos dizer assim, que poderiam significar a mesma coisa dessas expressões que eu tô dizendo. Por exemplo, uma expressão para dizer eu tô com preguiça. Ah, tipo, nossa, eu tô muito cansado. Não sei, uma expressão para dizer eu tô com preguiça, que nem no francês, j'ai la flemme. Aqui agora nessa expressão que a gente falou, je ne sais plus où donner de la tête. Tipo assim, eu não sei mais o que fazer, tá? Então, vamos aqui juntos pensar aqui em algumas expressões em português, tá bom? Vamos lá. Olá lá. Inclusive, até essa expressão aqui, ó, je suis fatigué, é também uma expressão em francês. Eu até coloquei duas na mesma frase sem perceber. Essa je suis fatigué, tipo, eu tô cansada. Agora sim, uma coisa, gente. Até ver aqui nos comentários como que fala tô morta. Ó, je suis fatigué significa eu estou cansado, né? Se fosse dizer cansada também.
Se eu fosse. Só que, ó, presta atenção, eu estou cansado. Tipo, ó, trabalhei, sabe, tô cansado, eu se fatiguei. Agora, pra dizer, tipo assim, meu, eu tô morto de cansado. Tipo, trabalhei que nem um condenado, tô morta de cansada. Como que eu falo isso? Em francês a gente utiliza a expressão je suis crevé. Talvez vocês já viram algum vídeo que eu falo, inclusive, essa expressão. Je suis crevé significa eu estou morto, eu tô quebrada. Quebrada. Sabe? Eu tô exausta, tipo, tô muito cansada. Je suis crevé. Crevé. Então não significa a mesma coisa, tá? É realmente, tipo, pra dizer, nossa, tô extremamente cansada, tá? Je suis crevé. Depois, o que a gente vai fazer? Vamos pegar uns exemplos aqui, ó. Vamos fazer assim, ó. Só vamos fazer uma outra frase de exemplo, que olha que legal. Je suis. Vamos fazer assim, ó. Peraí, deixa eu só mudar a letra aqui, que às vezes ele buga, que não sei por quê. Bora lá. Vamos escrever assim, ó. Um exemplo. Tô só no bagaço. Gostei dessa expressão, porque eu falo isso também. Não é só nordestino, não, viu? Eu sou curitibana e eu falo essa expressão também. Vamos lá. Vamos pegar um. Eu vou dar um exemplo que vai ter essas duas expressões aqui, ó. J'ai la flemme, que é a expressão que você aprendeu aqui na frase número 1. E agora, essa com je suis fatiguée. Por exemplo, assim, ó. Je suis tellement fatiguée. Je suis vraiment crevée. J'ai la flemme. J'ai la flemme d'aller acheter du pain. Um exemplo. Eu estou tão cansado. Eu estou realmente, eu tô realmente morto, quebrado. Eu, tipo assim, eu tô com preguiça de ir comprar pão. Isso aí, gente. Então, a gente viu, vocês viram? Eu coloquei a mesma expressão. A mesma várias expressões, na verdade, duas expressões, três expressões, né? As três expressões aqui na mesma frase, tá? Então, só para voltar aqui, a gente já deu um outro exemplo, né, gente? Mas vamos voltar na expressão principal que a gente tá falando aqui. Deixa eu colocar uma outra coisa. Vamos lá. Então, a expressão da frase 2. A gente tem duas expressões aqui na frase 2. A gente tem je suis fatiguée, eu estou cansado, ou eu estou cansada, e a gente tem je ne sais plus où donner de la tête. Que é tipo assim, tenho muita coisa para fazer que tipo, eu já não sei mais o que eu tenho que fazer. Tipo, eu já não sei mais o que fazer de tanta coisa que eu tenho que fazer, tá? Bem, vamos lá agora pra terceira. Gente, essa terceira expressão, ela é muito, muito, muito utilizada. E tipo assim, você vê muitos franceses falando isso para qualquer coisa. Então vamos lá, anotem bem aí, tá? Salut, pessoal que tá chegando agora, um pouquinho atrasado, não tem problema, vocês vão pegando aí, tá bom? Vamos lá. Vou até, inclusive, explicar bem direitinho essa expressão, porque ela é bem legal para vocês utilizarem. E atenção, porque eu tenho certeza que nessa expressão que a gente vai aprender aqui agora na frase 3, você pode achar um falso cognato, tá? Você já vai entender. Vamos lá. Tu as vu comme il danse? Ah, tu as vu comme il danse? Tu as vu comme il danse? Tu as vu comme il danse? Você viu? Vou até separar essa frase. Peraí. Tu as vu comme il danse? Você viu como ele dança? Meu Deus, você fala numa baladinha assim, ó. Você fala, tá falando, nossa, você tá vendo como aquele menino ali dança? Você tá. Tu as vu comme il danse? Você viu como ele dança? Dança, agora acho que é dança com cedilha, né, gente? Tu as vu comme il danse? Você viu como ele dança? C'est dingue comme il arrive à faire ses mouvements avec autant de facilité. C'est dingue, essa expressão c'est dingue, essa expressão c'est dingue, que é a expressão que a gente está vendo aqui nessa frase. Ela significa, tipo assim, meu, é coisa de louco, é tipo fora do comum, meu, é coisa de louco. C'est dingue. É coisa de louco. É fora do comum. Comme il arrive à faire ses mouvements avec autant de facilité. O que que significa tudo isso, meu Deus do céu? É fora do comum
Como ele arriva a fazer seus movimentos, os movimentos, como ele consegue fazer os movimentos avec autant de facilité, com tanta facilidade. É fora do comum, então essa expressão sedang, ela tem vários sentidos, mas aqui nessa frase ela tem sentido de, tipo, meu, é uma coisa de doido, coisa de louco, isso aqui é fora do comum, é coisa de louco. Comme il arrive à faire ses mouvements avec autant de facilité. Como, deixa eu mudar aqui, como ele consegue fazer os movimentos com tanta facilidade. Tipo, como que a gente vai achar? Gente, vamos achar agora uma expressão aqui pra dizer, tipo assim, gente, coisa de louco. Tipo, meu Deus, que doido. Coisa de louco, fora do comum. Uma expressão em português, eu conto com vocês aqui nos comentários. Vamos lá. Vamos achar aí expressões do Nordeste, de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Curitiba. Vamos lá. Sedang. Sedang, nessa frase. Sedang, você pode utilizar para várias coisas em francês, tá? Nessa frase aqui, tipo assim, você pode dizer. Primeiro sentido do sedang é tipo assim, meu, que coisa de louco, meu, é excelente, fora do comum. Nossa, show de bola, tá? Sedang. É coisa de louco, é fora do comum. Aí, você tem o sedang, você pode utilizar o sedang para outro sentido também. É da hora, o Maurício falou assim, é, pode ser isso mesmo, é irado, com certeza, gente, tá vendo? Vocês estão entendendo, né? Coisa de louco, irado, nossa, que massa, entendeu? Vamos lá. Outro sentido do sedang, agora que vocês vão ver aqui. Au début du confinement, no começo do confinamento, do isolamento que a gente está vivendo agora, les gens, as pessoas, o povo, les gens, compravam 5, 6 paquets de papier toilette. O que é papier toilette? Paquet de papier toilette é pacote de papel higiênico. Papier toilette. Papier toilette, que provavelmente vocês já falam essa palavra em português, que é banheiro, né? Então significa papier toilette, papel higiênico. Agora aqui. C'est quand même dingue. Tipo assim, o que será que significa essa frase? Se eu falar assim pra vocês, ó, presta atenção. Au début du confinement, no começo do isolamento, no começo do confinamento que a gente tava fazendo aqui, as pessoas compravam 5, 6 pacotes de papel higiênico. C'est quand même dingue. Meu, é tipo assim. É impressionante. Tipo, as pessoas não têm noção. É tipo, meu, não faz sentido. Não faz sentido, tá? Então, tá vendo como a expressão sedang, ela pode ser utilizada para tipo assim, nossa, que massa. Ela pode ser também utilizada para tipo, meu, não faz sentido, que estranho. Nossa, nada a ver, né? Que pessoa sem noção. Tá vendo? Então, ela tem vários sentidos, tá bom? O début du confinement, vamos lá. No começo do confinamento, do isolamento, as pessoas achetaient, compravam 5, 6 pacotes de papel higiênico. C'est quand même dingue. Tipo assim, meu, as pessoas estão doidas da cabeça, as pessoas são meio sem noção. Que sem noção, né? C'est quand même dingue. As pessoas, como a gente pode dizer isso aqui? É surreal, tipo, nossa, não faz sentido, tá? Surreal, não faz sentido, ok? Vocês estão entendendo o sentido dessa expressão? Ela pode ser utilizada para várias coisas, tá? Surreal, não faz sentido, sem noção, ok? No começo do confinamento, au début du confinement, no começo do confinamento, les gens achetaient, as pessoas compravam, achetaient, 5, 6 paquets de papier toilette, 5 pacotes de papel higiênico. C'est quand même dingue. Tipo, as pessoas são loucas. As pessoas são doidas da cabeça. Pediram para eu repetir aqui o número 5 e 6. Vamos lá. 5, 5, 6, 6. Mas aqui quando a gente fala 5, 6, ó, 5, 6, falar um pouco mais rápido, tá? Les gens achetaient 5, 6 paquets
de papier toilette. C'est quand même dingue. Agora uma coisa aqui, gente, rapidinho. Vou passar aqui para vocês uma maneira bem diferente de falar também papel higiênico, que é uma maneira mais assim, é uma maneira mais informal que você fala com teus familiares, com teus amigos, gente. Não vai falar isso com uma pessoa que você tem que mostrar que você é sério, tá? Só com teus amigos. Vamos lá. Papier toilette é tipo papel higiênico. Então, por exemplo, você tá no mercado, você tá lá procurando, ah, onde que tem papel higiênico? Você vai perguntar papier toilette, você vai falar papier toilette. Agora, se você tá com seus amigos, você fala assim, putz, ah, Fernanda, acabou o papel higiênico aqui. Como é que a gente pode falar de uma maneira mais informal? A gente pode falar simplesmente PQ. A letra P e a letra Q em francês. Esse Q a gente fala Q em francês. Então, ficaria papier, que é o P de papier, e Q, que significaria bunda em francês, tá? Bunda. Então, PQ, papel de bumbum, tá bom? PQ, é uma maneira bem informal, tá? Estou dando risada aqui, mas é realmente o que as pessoas falam, tá? Est-ce que tu as du PQ? Será que você tem papel higiênico? PQ. Papel higiênico também, higiênico, mas de uma maneira bem informal, tá? Papier cul. Papier cul. PQ. PQ. Vou até dar outros exemplos aqui, ó. Tu as du PQ? Você tem papel higiênico? Você tem papel higiênico? Ele tá sempre corrigindo aqui, né? Colocando. Acho que tem uma, não tem um acento, né? Você tem papel higiênico? Tu as du PQ? Tu as du PQ? Então, esse PQ você pode falar para os seus amigos, tipo, de boa, assim, tá? As pessoas não vão falar, ah, olha lá, essa pessoa falando uma coisa dessa. Não. As pessoas vão entender porque, tipo, as pessoas falam assim, tem os nativos falam assim. As pessoas falam de uma maneira mais correta, que seria o papier toilette, quando as pessoas estão, tipo assim, com pessoas que elas têm que fazer, que elas estão sérias, entendeu? Mas quando estão com os amigos, com a família, né? Com as pessoas mais íntimas, a gente fala PQ mesmo. Ok? Deu pra entender certinho aí? Vamos lá então, né, gente? Pra próxima expressão. Só deixa eu colocar isso aqui de roxinho. Gente, tô fazendo essa live aqui hoje pra gente, tipo assim, pra gente descontrair um pouquinho, porque a gente estudou texto, a gente estudou verbo avoar. Então vamos lá, gente. Agora vamos estudar alguma coisa diferente pra gente dar um pouquinho de risada, né? Também. E em coisas que a gente utiliza no dia a dia. Então é isso que eu quero que vocês aprendam, entendeu? O francês do dia a dia. Não basta vocês aprenderem o francês do livro do, sei lá, quem lá, vamos dizer aqui, do Guide. Como é que se apela? Guy de Maupassant, tipo, que é um escritor francês. Não adianta, porque a gente não tá aqui para aprender, para fazer um poema, para fazer um livro. A gente tá aqui para aprender o francês, pra gente conseguir se comunicar. Lógico que daí você vai poder usar o francês no seu trabalho, né? No seu, enfim, nos seus estudos, mas você precisa aprender o francês que a gente fala de verdade. Então, essas são expressões que a gente utiliza, no dia a dia, tá bom? Então vamos lá, gente. Marie e Jean, sempre utilizo Mariazinha e Joãozinho, né? Marie e Jean, Marie e Jean, porque Marie e Jean é mais chique, né, gente? Maria e Joãozinho, Mariazinha e Joãozinho é em português. Agora em francês tudo fica mais chique. Marie e Jean, olha só que lindo. Marie e Jean, Maria e João, né? Marie e Jean se sont mariés. Marie e Jean se sont mariés, mariés. Dans une petite ferme. Já vou explicar o que é. Se sont mariés dans une petite ferme. Petite ferme é tipo uma fazendinha, uma chacarazinha, tá? Ferme é tipo uma fazendinha, uma fazenda, uma chácara, tá? Ferme, dans une petite ferme. Tu savais? Vamos lá, vamos traduzir a parte? Marie. Eita, não, mas o negócio sempre quer corrigir aqui, né? Vamos lá. Marie e Jean, Jean, se casaram em uma pequena fazenda ou chácara, tá? Chácara. Chácara.
Você sabia? Tu savais? Tu savais? Non, je savais pas. Tu savais? Você sabia? Você sabia que Marie et Jean, ils se sont mariés dans une petite ferme? Non, je n'étais pas au courant. Qu'est-ce que significa essa expressão? Non, je n'étais pas au courant. Quero saber se alguém aqui sabe. O que significa a expressão je n'étais pas au courant? Je n'étais pas au courant. Tipo assim, não. Ele respondeu não. Vou até falar para vocês aqui. Ele respondeu não. Mas o que significa essa expressão aqui, ó? Je n'étais pas au courant. Je n'étais pas au courant. Je n'étais pas au courant. Que será que significa isso aqui? Tem vários sentidos também, a gente vai falar aqui. Será que alguém aí sabe? Gente, tô tomando meu cafezinho aqui ao mesmo tempo. Alguém aí sabe? Dizer o que significa a expressão je n'étais pas au courant. Não. O Daniel falou se casar em uma fazendinha. Excelente, é isso mesmo, uma fazendinha, uma chácara, né? Mas e a expressão je n'étais pas au courant? Gente, vou falar aqui, vou revelar. Je n'étais pas au courant. Essa expressão je n'étais pas au courant. Pode, ó, a Mayumi falou assim, ah, não fazia ideia. Pode ser, boa ideia, pode ser também. Mas aqui ela tá querendo, tipo, ela tá dizendo assim, não, não fazia ideia. Tipo, não, não tava sabendo. Tipo, nossa, não, eu não tava ligado que eles tinham trabalhado, tinham se casado numa fazenda. Não, não tinha conhecimento disso. Não tinha ideia. Então, não, não tinha ideia, tá? Não. Eu não tinha ideia. Eu não tinha a mínima ideia, tá? Muito bem, vocês acertaram, tá vendo? Só porque eu falei ali antes a frase, dei um exemplo dentro de uma frase, vocês já entenderam. Agora imagine, se eu tivesse simplesmente colocado aqui a expressão je n'étais pas au courant na tela, eu acredito que vocês não iriam saber o que era. Mas como eu falei, eu fiz uma frase, um contexto, aí vocês conseguiram falar, ah, deduziram, ah, eu acho que essa expressão significa, tipo, não, eu não tinha nem ideia. Tá vendo? Vocês são demais, gente. Muito bem. Não, eu não tinha ideia. Não. Je n'étais pas au courant. Então, vamos lá. Essa expressão aqui, ó. Je n'étais pas au courant. Essa expressão je n'étais pas au courant significa, eu, tipo assim, eu não tinha ideia. Mas atenção. Atenção. Essa expressão, ela vem, ela tá conjugada, que nem o verbo tá conjugado e tal. Ela vem da expressão, por exemplo, être au courant. Être au courant é tipo assim, ter ideia, estar sabendo, estar ligada. Sabe quando os paulistas falam muito isso, né? Tipo assim, ah, tô ligada nisso que você tá falando, ah, tô ligado nisso que você tá falando. Então, tem esse sentido também, estar ligado ou ligada. Tipo, ah, beleza, ok? Então, être au courant. Aqui ela tem esse sentido de não ter ideia, tá? Por causa do contexto, né? Logicamente, da frase. Tá bom? Então, agora a gente vai pegar outros exemplos aqui para vocês entenderem. Então, por exemplo, je n'étais pas. Peraí, vou pegar aqui, ó. Je n'étais pas au courant. Vou pegar outros exemplos, vamos entender. Je n'étais pas au courant que tu parlais français. Eu não tinha ideia, eu não estava sabendo que você falava francês. Tipo, caramba, eu não sabia. Eu não sabia que você falava francês. Eu não tinha ideia. Je n'étais pas au courant. Entendeu? Ou então, por exemplo, pessoa tá aqui. A gente tá faz quase 2 semanas que a gente tá fazendo live aqui de francês nas redes sociais. Aí a pessoa fala assim: você sabia que a Dai tá fazendo live todo dia de francês no YouTube e no Instagram? Non, je n'étais pas au courant. Então, por exemplo, tu savais que Dai
fait des lives ou des cours en direct, des lives sur YouTube? Non, je n'étais pas au courant. Non, je n'étais pas au courant. Oh, então, oui, j'étais au courant. Tipo assim, agora a gente vai fazer a tradução. Tu savais que Dai fait des lives sur YouTube? Você sabia que a Dai faz lives no YouTube? Por exemplo, tá, gente? Não, pode ser. A primeira resposta pode ser: Non, je n'étais pas au courant. Não, eu não tinha ideia. Não, eu não sabia. Ou então pode ser: Oui, j'étais au courant. Sim, eu tava sabendo. Eu já tava, tipo, já tinha. Eu tava ligada. Tava ligado, tá? Então, pode significar isso também. Deu pra entender, gente? Vou até colocar aqui em preto e essa parte aqui em roxinho pra vocês verem a tradução. A Natália perguntou assim, se seria ter conhecimento de algo. Sim, pode ser também. Pode ser, tá bom? Então, beleza. Aí, esse é o primeiro sentido. Esse é os sentidos do être au courant. Então, être au courant. Então, tipo assim, eu tenho ideia, eu tenho... Ah, beleza, tô sabendo, ok, eu não sabia, ou eu sabia, tá bom? Agora, tem uma expressão que é bem parecida, mas não significa exatamente a mesma coisa. Tá bom? Atenção. Não significa a mesma coisa. A gente vai ver aqui agora. Vamos lá. Salut Marie, salut Marie. On doit se voir. On doit se voir demain pour boire un café, beber um café. Tu me tiens au courant? Tu me tiens au courant si c'est bon pour toi? Vamos lá. Salut Marie. Oi Marie. Oi Marie. Oi Marie. On doit se voir. On doit se voir demain. A gente tem que se ver amanhã. A gente deve se ver amanhã. Ou tem que se ver amanhã. Se voir demain pour boire un café. Para beber um café. A gente tem que se ver amanhã para beber um café. Boire un café. Tu me tiens au courant. Ó, a expressão. Tu me tiens au courant. Si c'est bon pour toi. O que será que significa? Vamos dizer assim que eu tô ligando pra Maria, minha amiga. Ô Maria, tudo bem? Beleza? Então, amanhã normalmente a gente tem que se ver. Lembra? A gente tem que se ver pra gente beber um café que a gente tinha combinado. Tu me tiens au courant se tá tudo bem pra você? Se tá tudo certo pra você? O que será que significa se tu me tiens au courant? Tu me tiens au courant significa nessa frase aqui, né? No caso. Significa tipo assim, você me avisa se tá tudo ok pra você? Você me avisa, tu me tiens au courant, tu me tiens au courant, você me avisa se tá tudo certo pra você? Você me deixa ligada, você me avisa se tá tudo certo pra você? Tu me tiens au courant, tu me tiens au courant. Então vamos lá, a expressão não é être au courant. Que nem estava aqui em cima, né? A expressão être au courant. Aqui a expressão é tu me tiens au courant. Então vamos lá, peraí, gente. Vamos fazer assim, ó. Tu me tiens au courant. Vamos lá. Tu me tiens au courant significa tipo você. Opa, você me avisa. Você me mantém informado, informada. Você me confirma. Tá?
Mais ou menos isso que significa. Vamos lá. E essa expressão, ela tá conjugada aqui, que nem eu disse. Ela tá conjugada bonitinha, né? Se a gente for pegar ela da forma... se a gente for pegar aqui da forma... No verbo, no infinitivo, a expressão seria tenir... Eita! Sempre o negócio aqui muda a letra do meu texto, né? Vamos lá. Tenir au courant. Que significa, tipo assim, me avisar, tipo, avisar, manter informado ou informada, confirmar e etc, tá? Tenir au courant. Tenir au courant. Ok? Pra entender bem, tenir au courant. Então, avisar. Então, por exemplo, vou pegar outros exemplos aqui. Deixa eu ver. Eita, deixa eu só mudar a letra aqui, porque esse negócio vive mudando minha letra. Je ne sais pas si je viens à la fête demain. Je te tiens au courant. Eu não sei, je ne sais pas, eu não sei se eu venho, se eu vou. Se eu venho ou se eu vou, a gente pode dizer aqui também. Na festa amanhã. Je te tiens au courant. Eu te confirmo. Eu te aviso. Eu te mantenho informado. Tá? Então é nesse sentido essa expressão. Você viu como é diferente? Uma expressão é être au courant, que é tipo assim, estar sabendo, estar ligado, ter uma ideia. Tipo, eu não tenho ideia, ou eu tenho ideia daquilo que você tá falando, tá? E a outra expressão, que é bem parecida, inclusive, significa mais no sentido assim, tipo, avisar, né? Manter informado, confirmar, tá? Então, é mais nesse sentido, tá bom? Então, tenir au courant. Tenir au courant. Avisar, manter informado ou confirmar. Vamos lá agora para nossa próxima expressão. Tá fazendo sentido aí pra vocês? Se tá fazendo sentido, gente, já vão deixando like no vídeo. Senão você nem precisa falar mais pra vocês, né? Que vocês precisam deixar like pra mim aqui, porque faz total sentido pra mim ter o like de vocês. É o maior prazer e maior, que não tem coisa mais gratificante saber que tá fazendo sentido o francês pra vocês. E deixando nos comentários aqui também se tá fazendo sentido, tá bom? Vamos lá agora pra nossa próxima expressão. Tu vas pas me croire. Tu vas pas me croire. Você não vai crer no que eu tô falando. Tu vas pas me croire. J'ai croisé Francis hier. Aujourd'hui. Hier. J'ai croisé. Eu cruzei. J'ai croisé Francis. Francis. Hier. Ontem. Dans une boulangerie. Boulangerie. Boulangerie, c'est quoi? Croissant. Pain au chocolat. Que é isso? Boulangerie é padaria, tá? J'ai croisé Francis. Eu cruzei com o Francis, que é o nome da pessoa, hier, ontem. Tipo assim, ela falou assim: meu menino do céu, menino do céu. Você não vai acreditar, tu vas pas me croire. J'ai croisé Francis hier. Eu cruzei o Francis ontem dans une boulangerie, em uma padaria. Ça faisait un bail. Nossa, o que será que significa esse ça faisait un bail? Se eu falei pra vocês, tipo assim, meu, ontem, gente, tipo, você não vai acreditar, menina do céu, ou menino do céu. Ontem, fui lá na padaria e encontrei o Francis, ou a Mariazinha, o Joãozinho, na padaria. Nossa! Fazia muito tempo. Essa expressão, ça faisait un bail, ça faisait un bail, ça faisait un bail, significa assim, meu, fazia muito tempo, gente. Fazia muito tempo que eu não encontrava ele. Ou ela. Tá, fazia muito tempo. Então, essa expressão, ça faisait un bail, significa fazia muito tempo. Vamos lá. Tu vas pas me croire. Você não vai acreditar.
Eu cruzei, j'ai croisé, eu cruzei o Francis, j'ai croisé Francis, eu cruzei o Francis ontem, dans une boulangerie, em uma padaria. Ça faisait un bail, fazia muito tempo, fazia muito tempo. Qual a expressão a gente pode utilizar em francês? Para dizer, tipo, nossa, fazia muito tempo. Qual a expressão, gente, que a gente poderia dizer? Faz tempo, faz uma cara, nossa, faz, ó, anos, faz, tipo, muito tempo. Ça faisait un bail, fazia muito tempo. Muito tempo. Anos, faz uma cara. Tá? Então, a expressão ça faisait un bail significa, tipo, fazia muito tempo. Nossa, gente, nossa, fazia anos que não via essa pessoa. Aí na cidade de vocês, eu sei que tem gente de todo canto do Brasil. Como que a gente fala? Tem uma expressão? Porque eu gosto de saber, às vezes, sei lá, na Bahia a gente fala, oxente, bichinho, demorou muito tempo pra ver esse menino, né? E sei lá, em São Paulo a gente já fala diferente. Tem uma expressão aí que vocês utilizam para dizer, tipo, nossa, fazia um mó tempão, né? Que eu não via essa pessoa fazia um tempão. Fazia uma cara, até coloquei aqui. Ça faisait un bail. A gente fala, então significa, tipo, fazia tempo, fazia uma cara, fazia mó tempão. Aqui o Nola Freitas falou mó cota. Tá, então é isso aí, gente. Fazia mó cota. É assim que fala, mó cota. Faz mocota, fazia décadas, boa, fazia décadas, tá? Então é esse sentido. Ça faisait un bail. Ça faisait un bail. Ó, e essa palavra bail, a gente não fala o L no final, tá? A gente fala bail. Bail. Fala como se estivesse falando bail em inglês, né? Tipo de tchau. Fala bail, bail, bail. Ça faisait un bail. Ça faisait un bail. Vamos pegar outros exemplos aqui? Vamos pegar aqui um exemplo, vamos lá. J'ai vu. Eita, deixa eu mudar a letrinha. J'ai vu Chris hier. Ça faisait un bail. Eu vi, j'ai vu. Eu vi o Chris ontem, hier. Ça faisait un bail. Fazia tempo. Fazia décadas, né? Fazia muito tempo. Tá bom? Então, ça faisait un bail. É isso aí, gente. Vocês estão tão ligados aqui nas expressões em francês, né? Vocês estão ligados. Vous êtes au courant. Vous êtes au courant, tá? Então, vamos lá. Beleza. Gente, rapidinho, o que eu quero falar aqui para vocês, porque já em várias frases que eu fiz aqui, eu acabei colocando essas palavras. Quais são essas palavras que eu coloquei em várias frases? São aujourd'hui, a palavra aujourd'hui, que eu sei que muitos aí de vocês já sabem, né? Aujourd'hui, que significa hoje. Hier, significa ontem. E demain, significa amanhã. Tá? Só para vocês saberem. Não vou fazer algumas frases aqui, porque agora hoje realmente o foco é a gente fazer expressões. Só para vocês entenderem, porque essas palavras vieram bastante aqui nas frases que a gente está vendo hoje. Faz um século, fazia uma cara, fazia mil. Como que fala essa palavra, Maurício? Dux ou dux? A Nola falou que, ó, fiz até certinho aqui com o dedo, realmente, inclusive em francês a gente fala, ça faisait longtemps, tá? A gente fala muito com as mãos também em francês. Não são só os italianos que falam com as mãos ou os brasileiros, a gente fala também em francês muito com as mãos. Ok, próxima frase aqui, gente, vou até colocar para baixo as próximas para vocês não irem vendo. Vamos lá. On peut se voir à 17h. On peut se voir à 17h pour prendre un café, prendre, tomar um café,
Est-ce que ça te va? Est-ce que ça te va? Oui, ça me va. Oui, ça me va. On peut se voir à 17h. A gente pode se ver. Oh, imaginei, eu tô falando com você e eu falo assim: ó, a gente pode se ver amanhã para tomar um café? On peut se voir à 17h pour prendre un café? Est-ce que ça te va? Est-ce que ça te va? Oui, ça me va. O que significa essa expressão? Ça me va. Então, vamos lá. A gente pode se ver às 17. Eita, às 17 horas, às 5 horas da tarde. Pour prendre un café, para tomar um café. Tipo, est-ce que ça te va? Est-ce que ça ne te va pas? Está tudo bem para você? Tipo, tá tudo certo para você? Está tudo bem para você? Tipo, dá certo, né? Tá tudo certo para você? Tudo bem para você? A pessoa respondeu: Oui, ça me va. Sim, por mim, tudo bem. Para mim, beleza, tudo bem. Tá? Então, essa expressão significa ça me va. Tipo, tá tudo bem, beleza. Sim, tá tudo bem, perfeito. Ok, a gente se vê às 5. E eu quero falar aqui de uma coisa para vocês. Vamos falar que já que a gente colocou a hora aqui rapidinho, né? Gente. Em francês, a gente vai passar aqui rapidamente isso, tá? Em francês, quando a gente tá falando as horas em francês, os franceses, os nativos, né, os francófonos, a gente tem sempre o hábito de falar os horários que são da manhã, tipo, da meia-noite até a meio-dia, a gente fala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? Então, vou te dar um exemplo. Da meia-noite a meio-dia, a gente fala, por exemplo, a gente fala os números 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, por exemplo, são 6 horas da manhã, c'est 6 heures du matin, 6 horas da manhã. São 2 horas da manhã, c'est 2 heures du matin. Então, são 10 horas da manhã, c'est 10 heures du matin. Vou dar um exemplo. Falamos dos números 0, A, não, um de 1, né? De 1 a 12. Exemplos. Vamos lá. Exemplos, vamos dizer assim. C'est 3 heures du matin. É 3 horas. Vou falar assim, heure, né? Vou escrever heure. C'est 3 heures du matin. É 3 horas da manhã, ok? Por exemplo, c'est 10 heures du matin. É 10 horas da manhã. Ou então, é 5 horas da manhã. C'est 5 heures du matin. É 5 horas da manhã. Ok? Então, tá vendo? Sempre quando é de meia-noite até meio-dia, a gente sempre fala os números de 1 a 12, tá? Então, por exemplo, 11 horas da manhã, c'est 11 heures du matin. É 11 horas, ou são 11 horas da manhã, né? São 11 horas da manhã. Ok? Deu pra entender? Agora, atenção, peraí que eu vou colocar aqui isso aqui tudo de outra corzinha para ficar bem claro para vocês. Vamos lá, de boa, né, gente? De boa na lagoa. Vamos lá, então, deixa eu colocar de outra cor para ficar bem certinho para vocês. Ok, se eu fosse dizer agora a parte da tarde, para eu falar os horários da parte da tarde, então, da meio-dia, do meio-dia, né? De meio-dia. À meia-noite, aí a gente fala 13, 14, 15, 16, 17, 18 e assim por diante. Então, a gente vai falar dos números, no caso seria dos números 12 ao, como vou falar, ao 24,
tá? Então aqui, por exemplo, deixa eu pensar, c'est 15 heures. É ou são 15 horas da tarde, né? São 3 horas da tarde. Tá? C'est 19 heures. São 19 horas. 7 da noite. 7 da noite. Tá? Então, sempre em francês a gente fala assim, tá? Vamos lá de novo, vamos pegar outra. C'est 22 heures. São 22 horas. Então, 22 horas, 10 da noite. Então, só para você entender que a gente pode também, logicamente, a gente pode falar, tipo, ah, 3 horas, ah, c'est 3 heures. Tipo, agora é tarde. Vamos supor que agora é tarde e agora é 3 da tarde. Se alguém pergunta para mim que horas são, eu falo, c'est 3 heures. A gente pode falar. Mas, na maioria das vezes, os franceses, as pessoas vão falar c'est 15 heures. C'est 15 heures. Tipo, elas vão falar 15 horas. Tá? Elas fazem essa diferença. Eu acredito que no português a gente fala também, né? Depende das pessoas, né? Depende das pessoas. Tem gente que fala, tem gente que prefere falar 3 horas da tarde, tem gente que prefere falar às 15, né? Então, tudo depende muito da pessoa. Agora, só uma coisa aqui, gente, que eu não falei pra vocês, é que meio-dia, pra quem não sabe, meio-dia. A gente fala midi, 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 e meia-noite a gente fala minuit, minuit, não fala o T, minuit, ok? Midi e minuit, ok? Para vocês? Dei essa explicação rápida aqui porque a gente viu aqui os 17 horas. Né? Agora vamos pegar aqui a expressão. Vamos voltar no assunto do dia, né? Que são as expressões. Vamos lá. Est-ce que ça te va? Oui, ça me va. Então, o que que significa essa expressão ça me va? Ça me va. A expressão ça me va significa tipo assim: beleza, tudo bem por mim. Ah, tá certo. Tá ok. Tudo beleza. Tudo beleza. Tá, então tem esse sentido assim, ah, tudo certo, beleza, confirmado, ok, tudo certo, ok? Então, tudo bem, tá certo, beleza, ça me va, ça me va. Então, por exemplo, je t'ai acheté un croissant. D'accord. Ça me va. Je t'ai acheté un croissant. Eu comprei pra você um croissant. Je t'ai acheté un croissant. D'accord, ça me va, ça me va. D'accord, tipo, tudo certo. Pra mim, tudo bem. Tá? É nesse sentido. Eita. Ok. Próxima frase, gente. Vamos lá? Vamos passar aqui para a próxima expressão francesa. Ok. Vamos lá. Tu as remarqué que Lucie a pris un peu de poids? Tu as remarqué que Lucie a pris un peu de poids? Você percebeu que Lucie, a pris un peu de poids? Deu uma engordadinha, a pris un peu de poids, pegou peso, mas no sentido de engordar, tá? A pris un peu de poids, engordou um pouco, engordou um pouco. Tu as remarqué, você percebeu, tu as remarqué que Lucie a pris un peu de poids. Oui, si ça se trouve, elle est enceinte. Oui, si ça se trouve, elle est enceinte. Gente, esse si ça se trouve é uma expressão que eu até agora não consegui achar uma expressão em português que a gente poderia dizer a mesma coisa, tá? Eu vou explicar para vocês o que que significa, mas talvez vocês me ajudem a achar aí uma expressão que a gente poderia dizer da mesma forma em português. Então vamos lá.
Oui, sim. Si ça se trouve, elle est enceinte. Elle est enceinte. Si ça se trouve, elle est enceinte. Pode ser que. Vai ver que ela é enceinte. Vai ver que ela está grávida. Então, essa expressão, si ça se trouve, pode ser. Significa, pode ser que. Vai ver que. É tipo para fazer uma hipótese, tá? Ah, tipo, vai ver que ela tá grávida. Vai ver que ela tá grávida. Pode ser que ela esteja grávida. É para fazer uma hipótese, tá bom? Então, si ça se trouve, essa expressão si ça se trouve, é para fazer uma hipótese. Fazer uma hipótese. Hipótese. Então, por exemplo, pode ser que. É, vai ver que. Até a Aline falou assim: é, se pá, né? Se pá, realmente, em português a gente pode falar se pá. Se pá, de repente, tá? Uma, realmente uma hipótese. Tipo, ah, vai ver que ela tá grávida. Ah, de repente ela tá grávida. Tá? Si ça se trouve. Si ça se trouve. Si ça se trouve. Capaz de, realmente, talvez ela esteja. Tá, vocês estão vendo como vocês estão aqui para me ajudar, né? Eu ajudo vocês, vocês me ajudam. Tá bom? Si ça se trouve. Si ça se trouve. Ok, vamos pegar uns outros exemplos aqui. Voilà, vamos ver. La boulangerie a fermé. É fermé. Si ça se trouve, si ça se trouve, ils ont fait faillite. Si ça se trouve, ils ont fait faillite. La boulangerie, o croissantzinho que eu falei pra vocês, lembra? La boulangerie, a padaria está fechada. Si ça se trouve, si ça se trouve, ils ont fait faillite. Essa expressão, ils ont fait faillite, significa tipo, eles faliram. Então, si ça se trouve, pode ser que, tudo indica que, si pá, então a gente pode fazer uma hipótese, tá? Vai ver que eles faliram. Ils ont fait faillite. Vai ver que eles faliram. Ok? La boulangerie est fermée. Si ça se trouve, si ça se trouve, ils ont fait faillite. E de uma coisa também que os franceses fazem muito. Vocês vão dar risada agora, mas os franceses fazem muito também. Isso aqui é fazer essas coisas que nem eu fiz aqui agora. É, com a boca, fazer tipo. Fazer essas coisas assim, os franceses fazem muito, tá? Então, aprendam a fazer isso. Aprendam a fazer isso que vocês vão se dar bem na França ou em um país que fala francês, porque as pessoas falam muito assim, tá? Tipo, a gente fala. A gente fala umas coisas que não fazem muito sentido, tá? Si ça se trouve, ils ont fait faillite. Vai ver que se pá, eles fizeram. Eles faliram. Eu vi aqui que a Nala perguntou. Se no caso essa expressão substitui o peut-être, pode ser. E o peut-être significa talvez, né? Então, peut-être ele é um santo. Sim, pode ser mesmo. Ok, gente. Tá fazendo sentido aí pra vocês, né? Beleza. Vamos pra nossa próxima. Pra nossa próxima frase. Nossa próxima expressão. J'ai pas vu Maurice ce matin en cours. J'ai pas vu Maurice ce matin en cours. J'ai pas vu matin, ce matin Maurice en cours. Eu não vi. Eita, deixa eu arrumar meu tecladinho, né? Pra ficar sendo bonitinho. Eu não vi o Maurício, Maurice, né? O Maurice hoje de manhã na aula. Je suis sûr qu'il a encore séché les cours. Eu não vi o Maurício hoje na aula. Je suis sûr, eu tenho certeza. E essa aqui, gente, é uma expressão que eu vou explicar para vocês, que eu não sei se na cidade de vocês a gente fala isso também, mas em Curitiba a gente fala gasear aula. Gasear aula, tipo, perdeu a aula, né? Aquela pessoa que
Ai, gente, fugiu a palavra aqui agora. Que tipo assim, que. Ah, que não foi na aula, sabe? A pessoa que não vai na aula, tipo, que queima lá a aula, que não vai na aula. A gente, em Curitiba a gente fala gazear a aula. Agora eu nunca falo na cidade de vocês aí. Então, a gente tá falando, ela tá falando aqui. Ah, j'ai pas vu Maurício Matão, curto. Tipo, eu não vi o Maurício hoje na aula. Je suis sûr qu'il a séché les cours. Je suis sûr qu'il a séché les cours. Que ele gazeou a aula. Cabular aula. Já ouvi essa também, que ele matou a aula, exatamente. Tá? Gazear a aula. Então, eu tenho certeza que ele gazeou a aula. Tenho certeza que ele matou a aula. Tá? Cabulou a aula. Tá escrevendo. Tá? Gente, então, vamos lá. Je suis sûr qu'il a encore séché les cours. A expressão séché les cours significa gazear aula, matar aula, cabular aula, tá? Isso aí, gente. Matar aula. Deu para entender bem, né? Não precisa nem dar outros exemplos, porque isso aqui é a frase que. Então, por exemplo, vamos dizer assim. A fulana de tal lá, fulana de tal não foi na aula da Dai. Fulana de tal não foi na aula da Dai. Tenho certeza que ela gazeou a aula da Dai. Tá bom? Então, je suis sûr qu'elle a séché les cours. Je suis sûr qu'elle a séché les cours. Então, ou por exemplo, eu gazei de aula. Oh, vamos fazer assim, ó. Eu não vim hoje na aula. Je ne suis pas venu. Je ne suis pas venu. Au cours ce matin, j'ai séché les cours. Eu gazeei aula. Eu não vim. Peraí, gente, deixa eu arrumar meu teclado e arrumar aqui a letra. Eu não vim. Eu não fui. Eu não fui na aula hoje de manhã. Eu gazeei. Gazi e aula, tá? J'ai séché les cours. J'ai séché les cours. Ok? Então, séché les cours significa gazear aula. Ou matar aula, né? Cabular aula. Beleza, gente. Estamos quase acabando. Vamos lá. Segura aí que a gente tá bem aqui. Tu penses qu'il va réussir à manger? Imagina aí, tipo. Sei lá, teus pais estão indo viajar e aí eles falam assim, eles estão conversando entre eles deixam o filho lá sozinho em casa, eles falam assim, ah, você acha que ele vai conseguir fazer comida, que ele vai conseguir cozinhar? Tu penses qu'il va réussir à faire à manger? Bien sûr, il va se débrouiller. Tipo, sim, claro, ele vai se virar. Se virar, esse se débrouiller significa tipo se virar, tá? Então vamos lá. Tu penses qu'il va réussir à faire à manger? Você acha? Você acha? Você pensa? Você acha que ele vai conseguir? Qu'il va réussir à faire à manger? À manger? Que ele vai conseguir fazer comida? Você acha que ele vai conseguir fazer comida? Bien sûr, claro. Essa, inclusive, é uma outra expressão, né? Bien sûr significa claro. Claro, bien sûr. Il va se débrouiller. Ele vai se virar. Ele vai se virar, ele vai se desenrolar lá, ele vai se dar um jeito dele lá, ele vai se virar. Aí, ele vai se débrouiller. Débrouiller. Ok? Débrouiller. Calma aí que a gente vai falar de novo essa palavra, porque ela é um pouco difícil, né? De, vamos lá, se débrouiller significa tipo se virar, tá? Se virar. Então, vamos falar aqui só rapidinho a pronúncia. Se débrouiller. É um pouco difícil de falar o R no começo, né?
Mas muita calma nessa hora que vai vir com o tempo. Se débrouiller. A gente não fala o LL. Se débrouiller. Se débrouiller. Se virar. Então vamos lá. Vamos colocar assim. Deixa eu pensar. Il va se débrouiller pour trouver un appartement. Il va se débrouiller pour trouver un appartement. Il va se virar para achar um apartamento. Pour trouver un appartement. Para achar um apartamento. Il va se débrouiller pour trouver un appartement. Pas de outra cor. Il va se débrouiller, il va se virar. Ele que se vire lá, né? Imagina, namorado, a namorada terminou com o namorado, tá com raiva, vai lá falar, ele que se vire. Inclusive, a gente pode até falar, tu te. A gente pode falar assim, ó, tipo, se vire, a gente pode falar, tu te débrouilles. Tu te débrouilles significa você se vire, tu te débrouilles. Tipo assim, sabe quando a mãe tá muito com raiva da criança, do filho, porque, sei lá, aconteceu alguma coisa lá e o filho fez muita bagunça e deixou tudo bagunçado, os brinquedaiada na meio da sala? Aí ela fala assim, ó, você se vira agora pra arrumar tudo isso aí. Tu te débrouilles, tu te débrouilles, tá? Você se vire. Ok, gente, próxima frase, próxima expressão aqui. J'aimerais bien savoir... Avec qui tu parlais au téléphone? J'aimerais bien savoir avec qui tu parlais au téléphone. Oh, mais Marie, ça ne te regarde pas. Ça ne te regarde pas. J'aimerais bien, eu gostaria. Deixa eu mudar aqui, peraí. Eu gostaria de savoir. J'aimerais bien savoir. Eu gostaria de saber avec qui, com quem tu parlais au téléphone. Eu gostaria de saber com quem você estava falando no telefone. Aí a pessoa responde. O marido responde. Meu Marie, mais Maria, Mariazinha. Ça ne te regarde pas. Tipo, não é da tua conta. Mais Marie. Mas, tipo assim, Maria, ça ne te regarde pas. Não é da sua conta. Por que você tá enchendo o saco aí? Porque não é da sua conta. Não é da tua conta. Vixe, vai pra lá, não é da tua conta, tá? Então essa expressão, ça ne te regarde pas. É tipo, não é da sua conta, tá? Ça ne te regarde pas. E a gente tem outras expressões, que inclusive no meu Instagram eu ensinei isso recentemente. Outras expressões pra dizer não é da sua conta. Eu vou falar aqui pra vocês. Já sei algumas expressões extras aí para vocês, tá? Então, ça ne te regarde pas. Ça ne te regarde pas. Vou até anotar aqui para vocês, peraí. Ça ne te regarde pas significa, tipo, não é da sua conta, tá? Não é da sua conta. E a gente tem outras expressões que a gente pode falar também. A gente pode falar assim, ce n'est pas tes oignons. Ce n'est pas tes oignons. Tipo assim... Não é da sua conta. É exatamente a mesma coisa. Não é da sua conta. Não é. Não é da sua conta. Tá? Então, não é da sua conta. Ce n'est pas tes oignons. Ce n'est pas tes oignons. Não é da tua conta. Ça ne te regarde pas. Não é da sua conta. Tipo, meu, por que que você não se enxerga? Você não tá vendo que não é pra, não tô falando com você? Não é da sua conta? Ça ne te regarde pas. Não é da sua conta. Tá? Ok. Beleza. Vamos lá agora. Vamos pegar um exemplo. Vocês querem um exemplo, né? Eu sei que vocês gostam de exemplo. Vamos lá. Deixa eu pensar. Eu tenho que pensar, né? Porque exemplo vem aqui na hora, né? Então, vamos lá. Tu peux me dire. Deixa eu pensar. Tu peux me dire. Ce qu'il t'a dit
Tu peux me dire ce qu'il t'a dit? Você pode me dizer o que ele te disse? Tu peux me dire ce qu'il t'a dit? C'est pas. Ou assim, ça ne te regarde pas. Eita, ça ne te regarde pas. Ça ne te regarde pas. Ça ne te regarde pas. Eles falam assim, tá com essa carinha assim, né? Ça ne te regarde pas. Tipo, não é da tua conta. Não é do. Você não, tá doido, não é da tua conta. Tu peux me dire ce qu'il t'a dit? Você pode me dizer o que ele te disse? Tipo assim, você tá no telefone com uma pessoa tá com o telefone, sei lá, com carinha, né? E você chega na fala assim, ó, me diz aí o que que ele te falou. Aí a pessoa vai olhar para você e vai assim, ça ne te regarde pas? Tipo, não é da sua conta. Mas é meio, tá meio grosso assim, né? Falar assim, sabe? Então, regarde o pá. É realmente uma forma mais agressiva, tá? Inclusive, tá? Tipo assim, ah, não é da sua conta, ô, vê se se enxerga, tipo, não é do teu interesse, tá? Sabe? Então, regarde o pá. Você pode me dizer o que ele disse? Não é da sua conta. Tá? Inclusive, quando vocês forem falar isso, tomem cuidado, porque pode parecer mais agressivo, tá? Pode parecer, tipo, meio mal educado, assim, tá? Então, muito cuidado na hora de usar. Tá bom? Só se vocês estiverem com raiva de alguém. Inclusive, não aconselho vocês estarem com raiva de ninguém. Mas acontece, né? A gente tá às vezes meio irritado, alguma coisa assim, a gente acaba falando. Beleza, gente. Vamos pra próxima frase. Ok. J'attends impatiemment l'arrivée de mes parents. Mes parents arrivent du Brésil. Meus pais estão chegando do Brasil. J'attends impatiemment. Eu tô esperando impacientemente. L'arrivée de mes parents, a chegada dos meus pais. J'ai hâte de les voir. Hâte de les voir. Essa expressão hâte de voir, avoir hâte de voir, essa expressão aqui, ó, j'ai hâte de les voir, significa tipo assim, meu, eu não vejo a hora, eu não vejo a hora, tá? Eu não vejo a hora. Então, por exemplo, vou escrever aqui a tradução. J'attends impatiemment l'arrivée de mes parents. Eu aguardo. Eu espero. Eu espero. Tipo assim, eu tô esperando impacientemente. Existe essa palavra? Acho que existe, né? Em português existe. Eu espero impacientemente. Tipo, eu tô esperando aqui, não tenho paciência mais. Eu espero impacientemente a chegada dos meus pais. J'ai hâte de les voir. Eu não vejo a hora de ver eles. Não vejo a hora de ver eles. Tipo, meu Deus, faz anos que eu não vejo eles. Eu não vejo a hora de ver eles. Então, essa expressão é j'ai hâte de les voir significa não ver a hora. Vamos lá. Avoir. Então, essa expressão ela vem da expressão avoir. Gente, eu não entendo por que esse negócio fica trocando toda hora a minha letra. Aqui, vamos lá. Avoir. Hâte. Tá? Avoir. Hâte. Significa, tipo, não ver a hora. Não ver a hora. Tipo, sabe quando você tá muito ansioso? Ah, vou fazer uma viagem, minha primeira viagem pra Disney. Nossa, não vejo a hora. J'ai hâte. Tipo, eu tô muito ansioso. Eu não. Ah, eu tô super ansioso. J'ai hâte. J'ai hâte. Não vejo a hora, tá? Então, é a expressão avoir hâte. Avoir hâte. Não ver a hora. E no nosso caso aqui, eu não vejo a hora de ver eles, né? J'ai hâte de les voir. Vamos pegar outros exemplos com essa expressão não ver a hora. J'ai hâte de finir ce cours de français. Eu não vejo a hora. Eu não vejo a hora. J'ai hâte de finir ce cours de français. Eu não vejo a hora de terminar essa aula de francês. Eu não vejo a hora de terminar, de acabar essa aula de francês. Ou como a Natália falou aqui, não vejo a hora de acabar a quarentena. Eu também não vejo a hora, meu Deus do céu, não vejo a hora.
Pra gente poder voltar à nossa vida normal, né, gente? Vamos lá. J'ai hâte de finir ce cours. Então, a expressão avoir hâte. Não, hâte, a gente fala. Ok, gente. Próxima frase, bora lá. Penúltima frase aqui do dia, da nossa aula do dia, pra gente que descontraiu aqui, né? Vamos lá. Penúltima frase é: il a tellement bu pendant la soirée d'hier qu'il a la gueule de bois maintenant. Vamos lá de novo. Ele bebeu tanto, il a tellement bu, ele bebeu tanto na noite de ontem, na festa de ontem, tá? Pode dizer também. La soirée d'hier, na noite de ontem, na festa de ontem. Ele bebeu tanto na noite de ontem qu'il a la gueule de bois. Ah, il a la gueule de bois maintenant. Gente, tem uma expressão que a gente fala em português que é ressaca. Ele tá com ressaca. Então, em francês, para dizer ressaca, a gente diz avoir la gueule de bois. Então, ele está com ressaca. Il a la gueule de bois. Se a gente for traduzir ao pé da letra, essa expressão vai significar ele tem a cara de madeira. Não faz muito sentido, né? Então, realmente, você tem que entender a expressão, tá? Então, por isso que é muito importante, porque. Inclusive, tipo, essa expressão é muito utilizada também no dia a dia. Todas essas expressões são utilizadas no dia a dia, mas essa expressão, tipo, é muito utilizada pelos jovens, né? Tipo, pelas pessoas mais jovens para dizer, meu, tô com uma ressaca, nossa, tipo, j'ai la gueule de bois, tipo, tô com uma ressaca, tá? Então, ele bebeu tanto na noite de ontem que agora, ele está de ressaca. Ressaca. Ok? Então, la gueule de bois significa ressaca. Ressaca. Tem uma outra expressão que vocês dizem em português? Aí na cidade de vocês, na região de vocês, para dizer que alguém tá de ressaca? Vou pegar aqui outro exemplo. Então, gueule de bois significa estar de ressaca. Estar de ressaca. Eu vou pegar outro exemplo aqui para vocês anotarem aí. Vamos lá. J'ai bu 5 verres de vin hier. J'ai bu 5 verres de vinho. Hier, eu bebi 5 taças de vinho ontem. J'ai la gueule de bois. J'ai la gueule de bois. Eu bebi 5 taças de vinho ontem. Hier. Opa, ontem. J'ai la gueule de bois. Ai, j'ai la gueule de bois. Eu estou de ressaca. Tá? Eu estou de ressaca. Deu pra entender? Então, gueule de bois. Inclusive, gente, gueule significa cara, tá? Cara. Gueule. E se a gente for traduzir ao pé da letra, foi o que eu falei, cara de madeira, mas não faz sentido. Então, a expressão é gueule de bois, estar de ressaca. J'ai bu 5 verres de vin hier. J'ai la gueule de bois. J'ai la gueule de bois. Eu tô com ressaca. Beleza? E a nossa última frase da aula. Tantararã, vamos ver quem vai acertar essa expressão. Vamos lá. Arrête de m'appeler tout le temps. Tu me casses les pieds. Tu me casses les pieds. Arrête de m'appeler tout le temps. Tu me casses les pieds. Como? O que significa essa expressão? Tipo assim, meu, para de me ligar, para de me chamar toda hora. Tu me casses les pieds. Você tá me enchendo o saco.
Tá me enchendo as paciências. Para de me encher o saco. Tu me casse les pieds. Vamos lá? Vamos escrever aqui. Arrête. Para. Opa, deixa eu escrever certinho. Para de me ligar ou de me chamar, tá? Appeler pode significar ligar ou chamar. Para de me ligar ou chamar toda hora. Tout le temps. Para de me ligar toda hora. Tu me casses les pieds. Tu me casses les pieds. Tipo assim, meu, você tá me enchendo o saco. Você tá me enchendo as paciências. Para de me ligar toda hora. Sabe aquele ex-namorado que fica ligando pra você, enchendo teu saco? Vamos voltar, namorado, você quer? Você pode falar pra ele, tu me casses les pieds. Você tá me enchendo o saco, você tá me dando os nervos, você tá me irritando. Você tá me, sei lá, você tá me enchendo as paciências, tá? Então, tu me casses les pieds. Tu me casses les pieds. Você está me enchendo as paciências. Você tá me enchendo o saco. Sai pra lá. Me deixa em paz. Tá? Então, é realmente tipo, meu, você tá quebrando minhas pernas, você tá me enchendo o saco. E quando a gente traduz, né, ao pé da letra essa expressão, tu me casses les pieds, significa tipo assim, você tá quebrando os meus pés. E se a gente for bem, se você for ver o sentido, realmente se faz assim, ah, putz, meu, essa pessoa tá enchendo o saco, tá quebrando meus pés, tipo assim, putz, tá me enchendo o saco. Não tem nem, não faz muito sentido, né, ao pé da letra, na verdade. Quis tentar dar uma justificada, né? Na expressão, mas não. Tem que pegar a expressão mesmo para entender. Significa, você tá me enchendo o saco, tá me perturbando, tá me estressando, você tá me enchendo as paciências. Que é isso? Tá? Então, essa é a expressão tu me casses les pieds. Então, casser, a expressão casser les pieds. Casser les pieds significa encher o saco. Encher as paciências. Vamos ver o que vocês colocaram aqui. Estar perturbando. Estar estressando. Estressando. O que mais vocês colocaram aqui? Deixa eu ler aqui. Sai da minha bota. Tipo, é isso mesmo. Tipo, sai pra lá. Sai da minha bota. Tá? Então enche o saco dos outros. Tu me casses les pieds. Tá? Tu me casses les pieds. Dai, tu me casses les pieds avec le français. Tipo, você tá me enchendo o saco com o francês. Tá, é mais ou menos isso, tá? Então, casser les pieds. Casser les pieds. Gente, essas são umas 14 expressões. Inclusive, a gente tem algumas a mais, até inclusive aqui que eu dei alguns exemplos a mais aqui pra vocês, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado dessas 14 expressões. Qual a expressão que vocês mais gostaram aqui de hoje? Me digam aí, quais são as expressões. Qual é a expressão que vocês mais gostaram aqui de francês? São expressões do dia a dia, a gente utiliza muito, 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 muito em francês. E que eu tenho certeza que quando vocês forem para a França, se vocês forem passear na Suíça, enfim, qualquer lugar, vocês vão ouvir as pessoas no dia a dia conversando com você. As pessoas vão utilizar essas expressões uma hora ou outra, tá bom? Uma hora ou outra. Eu quero saber se vocês gostaram e qual foi a expressão favorita de vocês. Gente, deixa like, compartilha essa live com outras pessoas. Se você não é inscrito ainda no canal, inscreva-se no canal. Se você ainda não me segue no Instagram, vai lá, me segue no Instagram, é Francisco Adai no Instagram. Vai lá que a gente posta dicas diárias como essas aqui, lá no Instagram também.